assim, o que que você pode trazer pra gente como uma inspiração, né, junto com a nossa dose de café? Eu gosto de fazer uma analogia do ser humano com uma árvore. Tá. Por quê? Porque nós nascemos pequenos, como sementes, e temos a possibilidade, a probabilidade de crescermos e nos tornarmos gigantes. Gigantes a ponto de servir. Olha que coisa linda. Gigante, não gigante para pisar no outro. Como que funciona o nascimento de uma árvore? Ela nasce, ela cresce, e quando ela se torna completa, ela está pronta para quê? Para servir. Para nos servir com a sombra, para nos servir com fruto, para nos servir com flores. Então, você tem tudo para servir. Que você cresça como a árvore. E quando você estiver gigante, você esteja pronto para servir o mundo. Quais são as suas habilidades? Quais são os seus talentos? Quais são as suas competências para você conseguir compartilhar com as pessoas, servir as pessoas? Quando você começar a se encontrar no momento de serviço, servindo o outro com seus frutos, com sua sombra, com aquilo que você tem de melhor, é neste momento que você vai entender que você está cumprindo a sua missão nesse planeta. Como é que faz para ter acesso ao seu trabalho, ao seu legado, aquilo que você veio para servir ao mundo? E se tiver contato de WhatsApp também, vamos compartilhar aí. Tem gente aqui no Instagram e também pelo WhatsApp perguntando. Maravilha. Então, os meus frutos e a minha sombra que eu tenho para compartilhar com você são capacitações, treinamentos, cursos que possam te fazer evoluir e crescer e te ajudar a encontrar o potencial que você tem. Eu trabalho com formações em oratória, programação neurolinguística, inteligência emocional. Você me encontra em todas as redes sociais com o nome Zandra Daiane. Você pode também acessar o nosso site www.zandradaiane.com.br ou nos chamar no WhatsApp 071 99277-3867. 99277-3867. Manda aí no WhatsApp, diz assim, tô ouvindo, ouvi você na Rádio Globo, no Café das Seis com Tainã, e com certeza ela vai lembrar e vai dar toda a atenção, carinho e cuidado. Sucesso, viu? Gratidão. Na sua caminhada. Show de bola, gratidão, um abraço a todos e até a próxima.